Fala, camaradas do canal Most Wanted. Estarei aqui reagindo então ao revólver do Bruto Sincero, que é um camarada aqui do canal Most Wanted, que caso você não conheça, pode estar acessando o canal dele aqui na descrição, firmeza? Esse aqui é um vídeo exclusivo no qual ele gravou e enviou aqui para a organização Most Wanted, no qual estarei aqui reagindo e comentando a respeito do revólver dele. Então bora lá começar. Bom, deixa eu estar mostrando aqui para vocês. Desse lado aqui, ó, que é o lado mais simples. Já vou comentar aqui, 1 minuto e 9. Camaradas, vocês podem estar observando aí que de começo já, obviamente, o revólver que o Bruto Sincero fez é uma das armas mais detalhadas possíveis. Pelo menos vocês podem ver aí que a parte estética está bem elaborada e teve um trabalho enorme para se fazer uma coisa dessas. Então você já pode ver aí claramente que está muito detalhado e muito bem trabalhado. E além de ser um revólver que contém tambor giratório. Tem o detalhe aqui, que são esses desenhos em dourados que eu fiz, tá? Gostei bastante. O cabo é de madeira, tá? É madeira mesmo, eu fiz à mão, envernizado, tá? Ó, cabo envernizado em madeira. E do outro lado, que esse aqui é o lado principal, aqui tem, aqui ó, Bruto R1000, Bruto.R1000, que é de Bruto.Revolver1000, beleza? Esse aqui, como é o primeiro revólver que eu fiz, eu apelidei ele de 1000. Vocês podem ver aí que o Bruto comentou que ele realizou ali, né, a estratégia de colocar um nome para o equipamento dele, baseado no próprio nome e também com uma variação numérica, na qual esse modelo, como ele mesmo explicou, é o modelo 1000. E também utilizando de diversas cores para dar um destaque ainda maior. Creio eu pelo menos que no combate essa arma seria um troféu para quem ganhar a guerra. Tanto que é uma arma chamativa. Eu mesmo ou o JV iríamos atacar o Bruto diretamente para atacar ele, não para vencê-lo, mas pegar a arma dele, porque a arma dele é um troféu inédito, como vocês podem mesmo estar vendo, né? Coloquei uma bexiga aqui só para estar mostrando, tá? Mas nem vou deixar com a bexiga, que eu gostei tanto que eu não vou nem usar em batalha. É uma pena, Bruto, que você não vai utilizar esse equipamento em batalha, até por conta que a minha equipe estaria atrás do equipamento e também de destruir você. Mas é um equipamento super interessante e requintado. Porque eu não tinha mais spray. Spray é caro, a tinta ficou meio que um pouco grossa aí. Mas você pode estar girando aqui tranquilamente nosso cão giratório. Vocês podem ver também que, como um revólver dos outros modelos que estão aqui para lançar no canal, também tem a função de rotação do tambor, que permite, no caso, efetuar mais de um disparo um atrás do outro, né? Consecutivo, basicamente. Fora, beleza? Depois de empurrado ele para fora, ele sai, tá? Aqui tem como se remover, ele é um... Vocês podem estar vendo aí o mecanismo que o Bruto Sincero elaborou, bem interessante também, né? Que permite ali o revólver ser municiado e desta forma poder executar os disparos subsequentes. Tá conectando ele aqui novamente, beleza? Não tem mira, por que motivo não tem mira, galera? Eu nunca vi um revólver com uma mira, tá? Então eu tentei fazer aí o mais fiel possível, beleza? É bem interessante, é bem realista. Voltei aqui e para travar é o mesmo processo, tá? Na verdade é o processo inverso. Coloca aqui o parafuso. O Bruto comenta aqui nesta parte, 1 minuto e 1 do segundo vídeo, que o revólver dele não detém de miras, até por conta que ele mesmo não viu um revólver com mira. Contudo, os revólveres têm mira, só que não é uma mira, digamos assim, anexada. Claro que no mundo de armas de feijão você pode anexar o que você bem entender para colocar numa arma de feijão, como um revólver, mas está bem criativo até este ponto, né, a arma dele, vocês podem estar vendo. Beleza? Particularmente gostei bastante de fazer esse revólver, gostei bastante do resultado também. Comentem aí o que vocês acharam, beleza? Bem, vamos finalizando aqui então. Vocês podem ter visto aí, né, que o Bruto Sincero apresentou o revólver dele que ele construiu com uma grande tecnologia, com estilo e também, cara, sendo um grande troféu
de guerra, que caso você vença ele, você pode adquirir o revólver dele. Desta maneira, então, podemos já citar os pontos positivos desse revólver. Claramente a estética vai ficar de fora, na parte pragmática, né, que seria de colocar em prática, mas o revólver dele possui um tambor, que pode ser municiado, tem também uma empunhadura diferenciada, e creio eu não seja uma arma tão pesada, ou seja, no quesito de notas podemos avaliar aí em 5 estrelas. Contudo, isso pode variar de cada um dos autores. Eu no caso avaliaria em 4,9, mas resumindo em 5 estrelas, que dá para estar executando operações com esse equipamento. E além de ser bem interessante, né, como um troféu de guerra. Camaradas, vocês também podem verificar aqui o canal do Bruto Sincero, no qual ele quer passar uma mensagem... Camaradas, vocês podem verificar o canal do Bruto Sincero através dessa parte aqui, na qual ele quis dedicar esse momento para explicar para vocês os conteúdos que vocês podem encontrar por lá. Então fiquem por aí, já também se inscrevam no canal Monstro Wanted, deixe o seu gostei, e se você curtiu o revólver do Bruto Sincero, acesse o canal dele lá, comenta e também se inscreva e torne-se membro, firmeza? Eu vou ficando por aqui, MW Inter, e até os próximos vídeos. E falou! Eu queria aproveitar para estar fazendo aí uma divulgação tanto do meu canal quanto dos vídeos de armas de feijão e tudo mais, pessoal. Vídeo de arma de feijão são vídeos exclusivos lá no canal pra galera que é membro, tá? Lembrando que para ser membro no meu canal custa apenas R$ 1,99 por mês, pessoal. Apenas R$ 1,99, tem diversas vantagens exclusivas, tá? Ao longo do canal, na frente do nome, emojis exclusivos e vídeos exclusivos para membro, tá? Além desse revólver aqui de feijão, vocês vão estar conferindo diversas outras armas de feijões top. Não esqueçam de estar passando lá no meu canal e estar se inscrevendo, galerinha. E vira membro lá que vale muito a pena, viu? Apenas R$ 1,99. Tamo junto, galerinha do canal Monster Wanted.